estou aqui, meu bebê. Chegou o doido do pão. Pai, diga isso não. Tudo bom, Bobó? Tudo bem. Esse é Roninho, já se conheciam? Prazer. Prazer, Roninho. Bob Estrela, né? É. Você é o Roninho. E você não segue no Instagram? Ei. Não? Não. E eu tava querendo só seguir 200 pessoas no Instagram. Ei. Chegou agora. Ei. Já tá se seguindo 200 pessoas. Bob! Inadmissível. Cadê a humildade que você prega? Bob! Olha, vai chamar quando ele começa a bater nos outros. Papai, pague com isso. Eu nunca vi isso, não. Pague com isso, rapaz. Chegou coisa. Bob, não ligue. Bob, não ligue. Ele quer desestabilizar. Não vai na onda dele, não. Viu? Eu ando um momento de... Não, chore, não. Não sei chorar, não. Ele chora, duas coisas. Ele chora. Chora. Não, pô, aí. Foi não. Oxe, tem que usar um pouco. Oxe, oxe. Cola toda hora. Pague com isso, mano. Ele é um couro enxuto, né, meu? E você é molhado, né? Rony, não pague de briga, não, mano. Cadê o água pegada? Mulher verificado. 3 milhões. 500 mil. Já mudou. Vão apertar, eu sigo você, você me segue. Vão apertar consecutivo não, simultâneo. Não, querido. Chegou agora. Não, tem. Não. Não, diga isso. Pô, me trata bem. Ô, Roninho, não faço não. Chora mesmo, é? Chora. Não, Roninho, vá, rapaz. Sigam juntos. Sabe o que eu fico pensando, cara? Ah, mas esse aqui tá dando bonito, isso aqui era meu, viu?